Olha a velocidade do goleiro, ó. Olhem. Não acredito, filha da puta, vai coçar agora. O goleiro tava botando 20 cantos no minuto aqui. Vamos, rapá. Ó. Vamos, rapá. Vamos, moleque. Aí, garoto. Vamos, outro. Vamos. Vamos, rapá. Aí, moleque. Vamos, moleque. Vamos, outro. Vamos. Vamos, garoto. Coça não. Coceira que é foda. Se não coçar, filho, é bico pra caralho.